Ei, motor, beleza? Fala aí, show, tranquilo? Fala aí, motorista, beleza, mano? E aí, motorista? E aí, rapaz? E aí, motor, beleza? Opa, como vai, motor? E aí, motorista, bem? Beleza? Olá, como vai? E aí, motor, beleza? Olá, motores, beleza? Motorista, esse ônibus passa na radial?
beleza? Opa, tá bom? Motorista, beleza?
E aí, motor, beleza? E aí, motorista, beleza?
Ei, tudo bem? Olá, motora, beleza? E aí, motora, beleza? Olá, motorista. E aí, motorista? Qual é, motorista? E aí, motor, tudo bom? E aí, motorista? Beleza? Tranquilo, beleza?
E aí, motora, beleza? Trabalho para você. Opa, tudo bom?
E aí, motorista, beleza?
Como está? Tudo bom? Ei, tudo bem? Motorista. Opa, como vai, motor? Tudo bem? Olá, motorista. Olá, como vai? Final, é.
E aí, motor, tudo bom? E aí, motor? E aí, como você tá? Tudo bom?